Sound.com. Boa tarde, muito obrigado a todos os participantes da 7ª Escola de Química Computacional, que nesse ano vai abordar Inteligência Artificial e Aprendizado de Máquina. Muito obrigado aos palestrantes, aos alunos que se matricularam e que estão acompanhando. E nós gostaríamos de agradecer também à Faculdade de Filosofia, Ciências e Letras da USP, ao Departamento de Química e ao Programa de Pós-Graduação em Química pelo apoio que deram continuamente a esses 7 eventos que aconteceram nos últimos 8 anos. Certo? Eu vou passar a palavra, então, ao professor Marcelo Mulato, diretor da Faculdade de Filosofia, Ciências e Letras de Ribeirão Preto. Obrigado, Sérgio. Boa tarde a todos. É um prazer estar aqui hoje junto com vocês. Muito obrigado pelo convite, por fazer parte aqui da abertura das atividades aqui de diretor da unidade. As mais prazerosas são essas, né, que envolvem, de fato, o ensino, a pesquisa, a extensão, e não aquelas cartoriais do dia a dia, né? Então, é um prazer muito grande estar aqui com vocês. E principalmente isso, né? Vendo que enquanto muitos já estão começando a desligar as máquinas, tirar o pé do acelerador, pensando em como fechar o ano, vocês estão aqui hoje abrindo um evento, né? Abrindo uma escola ainda para ter duração essa semana. Então, parabéns, parabéns pelo gás aí. E, Sérgio, em seu nome, em nome do professor Nelson Morgon aqui, gostaria de cumprimentar todos que estão organizando o evento e pessoal técnico também, tá? Todo mundo está tornando essa atividade possível, né? Além desse gás que vocês têm agora, organizar um evento não é tarefa fácil, né? Organizar uma escola não é tarefa fácil. E quero realçar aqui o sucesso de vocês nessas 7 edições, né? Pulamos apenas o ano de 2016 e 2020, que não tivemos a escola, né? Mas nos outros anos, desde 2014 para cá, não faltou nenhum, né? Sempre com temas de bastante interesse, sempre atuais. E haja visto o número de participantes que cada vez vem crescendo mais, né? Esse ano, acho que o recorde foi batido, né, Sérgio? Esse ano passou de uma centena, né? Então, parabéns a vocês, parabéns pela escolha dos tópicos. Agradeço a todos que vão participar aí, né, como palestrantes. E dizer que a unidade está sempre à disposição de vocês, tá? Sempre que tivermos algo que puder colaborar, via os organizadores ou via a chefia do departamento, o professor Paulo Livre, estamos sempre à disposição, tá bom? Desejo a vocês uma semana de bastante sucesso, com bastante discussão sobre coisas bem interessantes aí e bem atuais, né? Aprendizado de máquina e inteligência artificial. Então, já vamos começar aí com a palestra do professor Renato hoje. Então, tenho certeza que vai ser um sucesso. Parabéns a vocês mais uma vez, um grande abraço, ficamos à sua disposição, tá bem? Obrigado, Marcelo. Agora eu vou passar a palavra para o professor Paulo Olive, vice-chefe do Departamento de Química da Faculdade de Filosofia, Ciências e Letras de Ribeirão Preto. Obrigado, Sérgio. Eu queria dar meu boa tarde a todos os presentes, através da telinha e a todos que estão nos ouvindo.
e dizer que é uma satisfação muito grande. Estou aqui representando o professor Erenilton, que é o chefe do departamento, que não pôde participar do evento porque ele está em horário de aula nesse momento. Dizer que é uma satisfação muito grande para o departamento ver que está se realizando a sétima edição desse evento na Escola de Química Computacional. Queria dar parabéns a todos os organizadores, mais uma vez, né? O professor Sérgio aqui presente, o professor Nelson Morgon, que sempre tem participado também, o professor Vesec, todos os mais colaboradores aí. É um evento bastante importante, já consolidado, né? Isso a gente vê que para o departamento, né, é uma área, né, essa área de química computacional já tradicional, se tornou referência, e a gente vê que no campo da pós-graduação, o número de alunos que a gente já formou nessa área, que estão espalhadas por diversas escolas, né, diversas universidades brasileiras, e isso tem se perpetuado. Então, uma satisfação muito grande para o departamento. Eu estou falando isso como docente já no departamento há mais de 25 anos. Então, como dirigente, né, como chefe do departamento que eu já fui coordenador do programa de pós-graduação. Então, uma satisfação muito grande ver que a gente tem ido pelo bom caminho, eu vejo dessa forma. Uma área consolidada dentro do departamento é uma coisa que dá satisfação para a gente. Então, essa escola computacional, a gente vê que é uma semente que foi plantada e é o fruto que a gente está colhendo. Eu vejo dessa forma. Então, eu quero parabenizar a todos que têm trabalhado por esse evento durante todos esses anos. E essa é mais uma fruta que a gente colhe nessa árvore aí que foi plantada há tantos anos atrás. Então, eu espero que esse evento seja proveitoso para todos. O tema, como o Marcelo já salientou, bastante interessante. Eu acho que é um tema bastante atual, uma escolha muito muito feliz, né, dos organizadores. E eu tenho certeza que vai ser uma semana proveitosa para todos. Parabéns por todos aqueles que organizaram o evento, e sejam todos bem-vindos aí a esse evento. Obrigado e até mais. Nada. Eu queria só complementando o que o professor Marcelo falou, fazer uma escola, organizar um evento dá trabalho, mas, por outro lado, é alguma coisa prazerosa e que, quando se divide uma responsabilidades com os organizadores, quando os organizadores trabalham juntos, é alguma coisa. Até certo ponto fácil, porque os organizadores já têm os atributos. Especialmente porque o professor Nelson Morgon e o professor Vesec estamos desde a primeira escola organizando. Depois, com o passar do tempo, o professor Renato Tami, da Unifran, e o professor Luiz Gustavo, nosso colega aqui do departamento, se uniram e estão também colaborando de maneira decisiva ao trabalho. E mais recentemente, esse ano, o Lucas se juntou e realmente está fazendo um trabalho excepcional de divulgação do evento, tá? Nas redes sociais, que não são como. Gente da nossa idade não tem essa habilidade, mas jovens como o Lucas têm uma habilidade maior. Bom, infelizmente o professor Daniel Dorta, coordenador do programa de pós-graduação em Química, ele está com problema de conexão devido à chuva. Tá? Não conseguiu se conectar, tá? Infelizmente, não poderemos ouvir as palavras dele, tá? Bom, para dar início à escola, vamos passar a palavra ao professor Renato Tinoz, que é professor titular do Departamento de Computação e Matemática da Faculdade de Filosofia, Ciências e Letras de Ribeirão Preto, e que é especialista em inteligência artificial. Estão me ouvindo, Sérgio?
Primeiro, queria agradecer a todos aí pelo convite especial ao Sérgio, né? E fico muito feliz aí de estar participando, né? E agradecer toda a organização aí, ao Ricardo, ao Nelson, a todo mundo que está aí, né? E aos colegas aí pelas palavras, o Paulo, o Marcelo, né? Deixa eu colocar minha apresentação aí, vocês falam se está tudo certinho aí. Você está conseguindo me ver? Ricardo, Sérgio? Bem, tá perfeito. Tá. Qualquer coisa vocês falam aí, tá? Eu estou com fone de ouvido aqui. E qualquer coisa pode me interromper a qualquer momento, tá bom? Assim, Renato, desculpa, eu acabei esquecendo um recado para quem está assistindo pelo YouTube. As perguntas devem ser feitas pelo chat do YouTube, tá? Certo. Perfeito. Então, eu gostaria de agradecer mais uma vez aí ao convite, né? É um prazer enorme estar falando aí para vocês, principalmente desse tema, né? Que eu tenho trabalhado, né? E a ideia aqui dessa palestra, né? Fazer uma introdução aí ao tema de inteligência artificial, né? Em especial aprendizado de máquina. Vocês vão ver que é uma palestra assim, acredito leve, né? Que a gente tenta, a ideia é desmistificar aí o que tem por trás da inteligência artificial, né? Ela tem um subtítulo ali, né? Ela não é complicada como você pensa, né? Porque geralmente a gente tem uma ideia, né? Ver as conquistas aí, né? Da IA no dia a dia, e a gente tem uma ideia que é alguma coisa bem complicada. Então, a ideia aqui é mostrar um pouquinho que o que está por trás não é tão complicado assim, tá? Então, por isso que tem esse subtítulo. Eu vou falar, então, vai ser bem introdutório, né? Eu queria mostrar aí uma ideia um pouco intuitiva aí da IA. E, assim, eu queria ficar bem aberto a perguntas, se vocês tiverem aí, né? Pode colocar a qualquer momento, e o pessoal aí pode me passar aqui, né? E aí eu respondo mesmo durante aí a apresentação. Eu sei que durante eu vi a programação, né? Parabenizo aí vocês também pela programação muito interessante, né? Vi que vão ter temas aí bastante relevantes, específicos ali, né? E então a ideia aqui é trazer um pouco mais básico, mais geral sobre a IA, tá bom? Então a gente não precisa falar hoje em dia da importância da IA, né? Acho que quando eu comecei da aula, não vou falar quando, dessa área, a gente ainda tinha que fa ficar falando, né? Olha, isso vai ser aplicado, tinha aquela ideia um pouco de ficção científica, né? Mas hoje em dia a gente vê no dia a dia, né? A IA em várias situações, né? A gente usa no dia a dia, muitas vezes a gente não sabe que está usando, mas a gente utiliza, né? E vocês conhecem, né, as áreas que são aplicadas, né? E ela está mudando várias áreas, né? Inclusive relações pessoais, né? Emprego, forma de emprego. Hoje em dia você tem IA fazendo uma análise de currículo, né? Para aceitar ou não uma vaga, né? Uma aplicação numa vaga, né? E então ela está mudando o dia a dia, né? E isso está tendo um impacto grande na economia, né? Então, por exemplo, essa notícia aí, né? Fala que a IA vai adicionar até 15,7 trilhões de dólares, né, à economia global em 2030, né? Então é algo bastante impactante, né? Estão sendo formuladas leis, etc., né? Então, é algo que a gente tem que estar preparado para saber um pouco o que é, né, e o que, como que funciona, né, para saber as limitações e assim por diante, né? Assim, na área de química, claro, não é diferente, né?
como eu falei, aí vão ter palestras que vão abordar o assunto, né? Mas se você fizer uma busca rápida, aí, por exemplo, foi na Nature, né? Vendo alguns tópicos, né? Então você tem vários artigos, né? Então, falando sobre práticas em química, né? Machine learning para descoberta em química e assim por diante. Você tem, por exemplo, esse artigo que mostra o crescimento de artigos publicados na área, né? Que é bastante impressionante, né? E, além disso tudo, né, da pesquisa que está tendo, que vai ser falado aí durante essa semana, é claro, a gente tem também notícias ali do tipo, a Google, né, tem um aplicativo, né, o AlphaFold, né, que resolve, né, ele acha estrutura de terciária de proteínas, né, é um problema que era bastante complicado, né, e ela tem tido um sucesso enorme, né? E isso não para, né? Porque, por exemplo, essa notícia já mostra que outras companhias, né? Como a Meta, né? Tem desenvolvido rivais ali que também vão predizer estruturas de proteína, né? Então, realmente é um pouco impactante, né, a velocidade que tem acontecido, né? Essa IA não é nova, a IA é bastante antiga, tá? Ela praticamente nasce com o computador, né? O Alan Turing lá, que vai falar, que é considerado um dos pais da computação, ele já fala de IA lá na década de 50, né? E aí acontece que vários trabalhos foram publicados, né? Teve bastante sucesso em resolver vários problemas, mas a gente vê um crescimento enorme, mais ou menos de 2010, 2012 para cá, né? Quando entra, é basicamente porque empresas começam a lidar com muitos dados, né? Como Facebook, Google, etc., né? E precisa de ferramentas automáticas para minerar esses dados. E aí vão aparecer diversas ferramentas, né? E isso acaba impulsionando uma série de pesquisas aí em IA. Então, a gente tem visto aí um crescimento bastante grande nessa área, né? E aí, falando tudo isso, né? E quando a gente vê coisas como essa, né? Então, aqui, é claro, gerado por IA, né? Esses vídeos aqui, né, é a parte aí de, vocês devem ter visto muito, né, já fotos fake, vídeos fake e assim por diante. Essa semana falaram muito sobre publicação de artigos, né, gerados por IA, né, às vezes você escreveu um artigo científico, a IA acaba escrevendo, né. Então, quando a gente vê tudo isso, né, a gente fica muito impressionado. E, assim, é difícil acreditar que tem ideia simples por trás de algo como isso, né? Pelo que ela alcança, né? É realmente impressionante. E, assim, a gente começa já a suspeitar que tem coisas muito complexas por trás, né? Quando a gente ouve termos como redes neurais artificiais, então a gente fica já achando que é alguma coisa parecida com o cérebro, etc. Essa palestra, a ideia é desmistificar isso e mostrar que mesmo esses casos, né, a gente tem o que está por trás não é tão complicado, né? São noções bastante intuitivas e algoritmos às vezes simples, né, que acabam resolvendo problemas de IA, tá? Então é essa a ideia. Deixa só trocar o microfone aqui, vocês me avisam se tiver ruim, tá bom? Consegue me ouvir? Ricardo, Sérgio, tudo bem? Sim, perfeito. Então, tá joia. Bom, então, vamos falar um pouquinho sobre como que a IA funciona, né? No começo, né, quando a IA começa a ser estudada, já na década de 50, 60, né, é um período que a gente fala da IA clássica, né?
A IA era muito baseada na lógica e no processo dedutivo, né, de resolver problemas, né? Então, por exemplo, se você tinha que detectar o vazamento de uma cozinha, né, então você suponha que via alguma coisa, o hall molhado, por exemplo, o banheiro seco, você tinha que determinar se tinha um vazamento ou não, né? Então, você usava lógica, né, lógica clássica, né, e tinha regras do tipo como essas, né, para tentar determinar eventos. E até o contrário também, saber o evento e determinar a causa. Então, isso é a parte de dedução, né, que era a parte da lógica. E, basicamente, a ideia... Então, teve sucesso para vários problemas, né, resolver alguns problemas, né, esse enfoque, que era, basicamente, pegar o conhecimento do especialista, né, e colocar, representar esse conhecimento no computador e usar o raciocínio lógico, basicamente, para resolver o problema. Então, você tinha sistemas de especialistas que tiveram bastante sucesso. Mas esse tipo de enfoque, ele tem uma série de limitações devido à complexidade do mundo real, né, dos problemas do mundo real. Então, aí surge uma sub-área da IA, que é chamada aprendizado de máquina, que ela coloca aqui um terceiro componente, que é o aprendizado. Tá? Então, ao invés de eu ter um especialista, né, que vai me dizer como eu tenho que resolver o problema, nessa ideia do aprendizado de máquina, eu uso bases de dados, né, que o problema já foi resolvido, e tento inferir. Então, agora a gente vai falar de inferência ao invés de dedução, né, inferir o conhecimento necessário para resolver um problema. Tá? Então, essa é a área do aprendizado de máquina. O aprendizado de máquina, ele é parte de base de dados, né, para tentar obter conhecimento para resolver um problema qualquer. Então, vou dar um exemplo. Tá? Suponha que o médico, né, ele precisa olhar um raio-x, uma imagem de raio-x, e detectar se, por exemplo, tem pneumonia ou não naquele raio-x. Né? Então, é claro, suponha que tivesse um sistema computacional para auxiliá-lo, né, que desse uma resposta, pneumonia ou normal, ou desse uma probabilidade de ser uma dessas duas classes. Isso é um problema de classificação. Então, basicamente, eu tenho uma imagem, por exemplo, nesse caso, uma entrada, e aí eu tenho uma regra, alguma coisa que a gente vai chamar de classificador nesse caso, que vai dizer se é pneumonia ou normal. Semelhante ao que o médico faz. Qual que é o enfoque do aprendizado de máquina? Eu parto de bases de dados, né, em que, por exemplo, um médico, um especialista, já detectou, já classificou. Então, por exemplo, ele falou que todas essas imagens do lado esquerdo são normais e essas imagens do lado direito são pneumonia. E eu uso essa base de dados para aprender a classificar, a fazer uma classificação, de tal forma que, quando chegar uma nova imagem, eu vou poder dizer se é pneumonia ou normal. Né? Então, essa é a ideia do aprendizado de máquina. Isso, é claro, a gente chama de aprendizado supervisionado, não vou entrar nesses detalhes agora, mas é basicamente isso. Eu parto de base de dados já pré-definidas. E aí eu tento inferir regras, por exemplo, né, que vão fazer a classificação mais para frente. Então, a gente tem uma etapa que é chamado treinamento. Então, eu suponho, numa situação real, esse treinamento é desenvolvido, por exemplo, na empresa. E aí, depois que o classificador foi treinado, né, você tem ali, por exemplo, você pode vender o produto, né, que aí ele vai receber uma nova imagem, no caso aqui, vai classificar. Um outro exemplo. Suponha que eu dei essa base de dados. Essa base de dados, ela mostra uma série de exemplares desse tipo de lagarto, né? Então, aqui já tem uma etapa importante. Primeiro é o que eu quero fazer, né? No caso aqui, eu quero determinar a classe, que é o sexo do lagarto, F ou M, né? E aí, vai ter o especialista? Porque a gente pode achar, o especialista está fora. Na verdade, o especialista, ele vai me dizer
o que é importante eu saber para determinar a classe, né? Então, por exemplo, o especialista, ele vai dizer assim, por exemplo, eu que não sou especialista, eu não saberia dizer se esse lagarto é F ou M. Então, o especialista vai me dizer, olha, eu olho a massa desse lagarto, eu olho a abertura da narina, né, que é essa coluna aqui, e eu olho a extensão da perna traseira, que é essa outra coluna. Então, ele fala, olhando esses três valores, né, só um não adianta. Se eu olhar dois, também não adianta. Se eu olhar os três, eu consigo determinar a classe, né? É claro que, às vezes, ele tem isso, não é muito bem definido as regras que ele usa, né? Mas o especialista, ele sabe dizer. Do mesmo jeito que o médico, olhando raio-x, às vezes, ele não tem bem definido como que, o que, que é. Mas ele pode dizer o que, que é importante. A gente chama isso de atributos, né? Então, qual que é o enfoque do aprendizado de máquina? Então, imagina que eu vou vender um programa de computador que pega os dados, ele pergunta qual que é a massa, qual que é o comprimento da narina, qual que é o comprimento das pernas e fala qual que é a classe, né? Então, como que ele vai fazer isso? Ele vai olhar uma base de dados que já foi determinada pelo especialista e, a partir dessa base, ele vai tentar aprender como, quando chegar um novo dado, ele classificar, tá? Então, agora, vamos entender o que está por trás disso, né? Como que é feito isso, tá? E é isso que eu quero mostrar aqui, que o processo não é tão diferente do que a gente faria, né, no nosso dia a dia. Uma observação é que esses pontos, cada exemplar, cada linha é um lagarto, poderia ser representado, nesse caso, num espaço tridimensional, né? Que eu teria os pontos aqui, eu tenho o valor, né, um ponto, né, que teria esses três pontos no espaço euclidiano. E a classe aqui está representada pela cor, tá? E isso aqui é importante para o que eu vou dizer em relação ao funcionamento da ferramenta, das ferramentas de IA. Então, o que é basicamente o processo de classificação? Me define um conjunto de atributos. Por exemplo, se eu tiver três, no caso do lagarto, são três números, tá? Eu entro no classificador, que não me importa agora como que funciona, e ele me gera uma classificação, uma entre que classes? Por exemplo, no caso do lagarto, duas classes. Mudou o problema? Você muda quais são o vetor, estou chamando de vetor, né, os valores de entrada, esse conjunto de valores de entrada, e muda a saída. Chegou um novo lagarto, por exemplo, no caso, eu coloco os valores aqui, ele me dá uma resposta, tá? Então, vamos tentar entender um pouco como que eu geraria um classificador para isso, tá? Então, eu posso pensar nesse problema, né, como o conjunto de dados que eu tenho, que eu vou chamar de conjunto de treinamento, como dados dispersos no espaço. Por exemplo, suponha que eu estou determinando aqui nesse exemplo fictício, suponha carros do tipo passeio e carga, tá? E o especialista fala, eu preciso olhar só a potência e o peso, né? E aí, esses que estão aqui em vermelho e amarelo são pontos conhecidos, né? E o objetivo, o que, que é? Quando eu chegar a um ponto azul, eu dizer qual que é o novo ponto, tá? Então, vamos tentar entender como faria isso. Bom, o ponto azul poderia estar em qualquer região do espaço, né? Suponha que eu dei esse ponto azul aqui. Aí eu iria perguntar para vocês, eu não vou fazer isso para o pessoal aqui, tá? Mas eu iria perguntar para vocês, olha, esse ponto azul você classificaria como o quê? Passeio ou carga? Tá? Aí teria, vocês podem responder aí, tá? Bom, provavelmente você vai me dizer carga, tá? Por que carga? Aí eu pergunto, por que carga? Bom, porque esse ponto azul é mais parecido com os dados que estavam guardados do tipo amarelo do que o vermelho, tá? Então, o que você está fazendo? Você está usando uma métrica aqui de distância, que é mais ou menos como a gente faz classificação, né? Você vai responder uma pergunta, né? E aí você tenta lembrar de exemplos passados que são parecidos. Então, por exemplo, no caso da imagem,
você tentar olhar, olha, eu olhei imagens do passado que eram parecidas com essa e era dessa classe. Então, isso é muito, é um tipo de classificação que a gente faz, né? E isso está por trás de muitos algoritmos de aprendizado de máquina. Então, por exemplo, você tem um algoritmo que é muito simples de aprendizado de máquina. E ele, apesar de ser simples, ele é bastante potente. É chamado K-vizinhos próximos. E a ideia é a seguinte: suponha que eu tenho pontos do tipo azul e vermelho, que são o meu conjunto de dados. Ele tem, no caso aqui, dois atributos. Eu posso visualizar ele no espaço bidimensional. E aí chegou um novo ponto. Esse algoritmo ele faz assim: calcula a distância, por exemplo, a distância euclidiana, né? É fácil calcular para todos os pontos da base de dados, na base de treinamento, e acha os K vizinhos mais próximos, ou seja, os K exemplos da base de dados que tem a menor distância. K é um parâmetro, tá? Por exemplo, se eu falo 3, eu vou ver os 3 vizinhos mais próximos. Se dentro desses 3 vizinhos, dois são vermelhos e um azul, eu vou falar que é vermelho, ou seja, a classe majoritária, a classe que tem mais pontos do tipo vermelho. Claro que se o K fosse 5, ele daria azul, porque eu teria mais próximo que ele os pontos azuis. Tá? Então é essa a ideia. Basicamente, procura a semelhança para vizinhos que já foram vistos, então na base de dados, né? Então é um algoritmo muito simples de ser. Ele tem algumas limitações, etc., mas eu não vou entrar em detalhe aqui. Se eu tivesse uma base de dados como essa, olha que interessante, né? Se eu pensar, se eu pegar um ponto qualquer no espaço, ele geraria essa classificação que vocês estão vendo aqui. Por exemplo, se eu peguei um ponto azul, um ponto que está aqui, onde está a seta, ele classificaria como azul. Por quê? Porque o ponto mais distante, aqui o K é igual a 1, é um ponto azul. Então, tudo que é azul aqui eu estou fazendo um mapa do espaço. Qualquer ponto aqui classificaria como azul. Qualquer ponto aqui classificaria como verde, e assim por diante. Se eu mudar o K, né, eu mudo, é claro, essa região. Então, repara que eu estou simplificando o problema, né? De vez em pegar, que nem numa base de dados, um banco de dados, que eu pego, ó, um ponto, tem esses dados, tem que ser isso. Eu estou falando que uma região que está aqui, definida por essa regra simples, se cair um ponto aqui, ele é azul, se cair um ponto aqui, é verde, e assim por diante. Aqui tem um outro fator importante: algoritmos de aprendizado de máquina geralmente têm parâmetros, e parâmetros mudam a forma que eu faço a classificação. Vou dar um outro exemplo, né, de um outro método, também é bastante simples, chamado árvore de decisão. Então, se você já trabalhou com aprendizado de máquina, né, você tem uma série de métodos para escolher árvore de decisão, redes neurais, KNNs, K-vizinhos próximos, e assim por diante, né? Então, você sabe que árvore de decisão, quem já trabalhou, é um método bastante potente também, né? O que é a árvore de decisão? É mais ou menos a ideia que a gente já viu no dia a dia. É uma árvore, ela está de ponta-cabeça, aqui está a raiz, que eu vou fazendo perguntas. E aí, quando eu chego nas folhas, né, no final dela, eu tenho a classificação, tá? Então, olha que interessante esse exemplo. Eles pegaram os dados dos passageiros do Titanic, né, e pegaram uma série de dados, né, e aí treinaram uma árvore de decisão para fazer a classificação do quê? Se o passageiro iria morrer ou viver. É claro que a gente já sabe, isso é um problema do passado, eu não preciso dizer, mas é só para demonstrar o funcionamento. Então, eles pegaram a lista dos passageiros e aí a árvore, no caso, ela selecionou alguns atributos. Então, ela falou assim: qual que é o gênero do é homem ou mulher? É a primeira pergunta que ele vai fazer aqui, né? Aí ele pergunta a idade, tá? Então, o que que é essa árvore? Como que a gente lê ela? Chegou um paciente. Qual que é o gênero? É feminino. Ela vai me dizer: feminino sobrevive, né? Aí eu venho, não é feminino, vai ser homem.
Aí, homem, ela pergunta a idade. Aí, a idade é menor que 9,5. Maior que 9,5. Ele vai falar, morreu. Se for menor, ele vai perguntar o número de irmãos, né? E aí, se for menor que 3, morreu, se não sobreviveu. Olha que interessante essa árvore. Ela não sabe nada sobre o Titanic, né? Ela só sabe dos dados. Só que ela achou alguma coisa muito interessante, né? Ela está me dizendo o seguinte, se você é mulher ou se você é criança, né, você tem chance de sobreviver. Né? Se você é homem, adulto, você não tem chance. E aí a gente pode se perguntar, por que os dados estão me dizendo isso? Né? Porque eu iria perguntar para vocês, por que esses dados estão dizendo isso? Tá? Bom, provavelmente porque teve aquela regra, a seguinte, né, que alguém gritou, primeiro nos botes salva-vidas, né, vão as mulheres e as crianças. Né? Então, a árvore, ela aprendeu essa regra, né, que existia a partir dos dados. É claro que tem dados, teve mulheres que morreram, teve adultos que sobreviveram. Ela não acerta tudo, né? Mas a maioria ela vai acertar. Tá? A gente pode se questionar também por que tem essa outra regra do número de irmãos. Né? Isso eu vou deixar para vocês pensarem um pouquinho aí. Tá bom? Mas só lembrar que é poucos casos assim. Né? Então, mas olha que interessante. Agora, se perguntar como que ela gera isso? Basicamente, eu não vou explicar em detalhes, mas ele gera essa árvore de decisão olhando qual que é o atributo que mais separa os dados. Tá? Eu não vou entrar em detalhes, mas é basicamente isso. Então, ele falou, o que mais separa é o gênero. Depois, o que mais separa é a idade. E assim que a árvore vai sendo construída. É claro que a gente tem algoritmos prontos hoje em dia, né, que você treina, que só chama como comando, né, que gera uma árvore. Mas é bom a gente saber o que está por trás. Bom, esse aqui é um outro exemplo. São dados aqui de pessoas que atenderam a um festival, né, nos Estados Unidos. E aí ela gerou essa outra árvore, que aqui a gente só tem dois atributos, idade e salário anual, né, em dólar. E aí, olha que interessante essa regra, né? Ela fala, se você tem o salário menor que 61 mil, não atendeu, não, ou seja, não participou. Né? Se a sua idade é menor, também não. Se a idade é menor, não. Então, o que ela está me dizendo? Se seu salário está acima de 61, se a sua idade está entre 27 e 38, você foi. Se não, esses pontos aqui é classificado como azul. Então, essas regras, elas geram retas aqui no espaço que separam, né, o espaço de tal forma a criar regiões aqui que todo ponto que cair aqui dentro vai ser classificado como amarelo, todo ponto que tiver aqui vai ser classificado como azul. Então, basta me dizer qual que é o seu salário, qual que é a sua idade, e eu vou dizer se foi ou não. É claro que aqui, né, eles pegaram resultados de pessoas que devem ter sido convidadas, etc. Né? E é claro que a gente vê erros. Então, aqui também tem uma outra informação importante. Né? O aprendizado em máquina, ele tem erros. Não é sempre que ele vai dar respostas corretas. Por isso que a gente usa métricas do tipo acurácia, né? Quanto ele acerta, né? Para tentar avaliar se o método é bom ou não. Mas, novamente, do jeito que aqui gerou uma região e associou essa região com uma classe, é o mesmo que está acontecendo na árvore de decisão. Árvores de decisões, elas podem ser colocadas várias, você pode treinar várias delas com amostragens dos dados diferentes. Então, você pega parte dos dados e dos atributos e geram várias árvores. E aí tem um tipo de classificador chamado
floresta aleatória. Floresta por quê? Porque são várias árvores. E aleatória porque pega aleatoriamente as bases de dados, né? E aí você faz, apresenta um dado novo para essas várias árvores. E o resultado, aí você decide, por exemplo, a maioria. Então, é como se eu estivesse perguntando para 3 pessoas, se eu tiver 3 árvores, né? E 2 falaram que a classe é 1 e a outra falou que a classe é 2, vou falar que a classe é 1. Isso é chamado floresta aleatória, ou random forest, que é um dos métodos mais poderosos em aprendizado de máquina. E não é um método complicado de se obter, né? Então, esse é um outro exemplo de método. Você pode usar a formulação estatística. Se você conhece a distribuição dos dados, tá? Isso é estatística já faz há muito tempo na inferência, né? Por exemplo, você pega dados de temperatura do paciente, né? E suponha que você tem que determinar se a classe é não doente ou doente, né? E aí, aqui, por exemplo, tem... Aqui é a quantidade de dados, um histograma, né? E aí, o que eu faço? Eu tento gerar distribuições conhecidas nessa abordagem. Então, por exemplo, eu sei que é uma gaussiana, eu sei que é uma gaussiana. E aí, o que eu faço? Quando as probabilidades cruzam, quer dizer que uma ficou menor que a outra, né? Então, até aqui, eu falo que é uma classe. A partir daqui, eu falo que é outra. Então, se eu determinar esse ponto, eu consigo fazer um classificador estatístico. Tá? Isso é baseado, tem vários classificadores que se baseiam nessa ideia, que é uma ideia básica da estatística. Mas, novamente, ele está definindo aqui uma região de decisão. Todo mundo desse lado é uma classe, todo mundo desse lado é da outra classe. Então, a gente pode formular o que é um classificador em aprendizado de máquina. O que ele faz no classificador? Ele pega o espaço de decisão, ou seja, qualquer ponto vai estar nesse espaço. Então, se eu pegar o carro, se eu tiver um peso e uma potência, eu posso pôr em qualquer ponto nesse espaço. E aí ele simplifica. De vez eu pegar e falar, olha, para esse ponto específico, é uma classe, eu gero uma região de decisão e associo com uma classe e outras regiões com outra classe. Então, por exemplo, esse classificador associou essa região com a classe 2 e esse com a classe 1. Então, se eu tiver um ponto que está aqui, eu falo a classe 2. Se eu tiver um ponto que está aqui, classe 1. Então, eu defino uma fronteira de decisão. Todo classificador de aprendizado de máquina faz isso. Ele gera fronteiras de decisão a partir da base de dados. Só muda a maneira que ele gera a fronteira de decisão. Então, por exemplo, a árvore de decisão gera de um jeito, o KNN gera de outro, e assim por diante. Então, é isso que é um algoritmo de aprendizado de máquina. Tá? É só a regra para gerar essas fronteiras de decisão que mudam. Tá? Pessoal, se tiver alguma pergunta, vocês podem aí me interromper, aí eu fico feliz em respondê-las, tá bom? Pessoal que está aqui também no grupo aqui, tá? Pode ficar à vontade. Bom. Vou falar de um outro método que é muito conhecido, tá? Que tem sido muito utilizado e vocês com certeza já ouviram falar, que é chamadas as redes neurais artificiais. E aí, quando a gente fala de redes neurais artificiais, já vem na mente a ideia do neurônio, né? Então, são redes de neurônios, né? Que a gente associa, né? Então, associa com o cérebro, né? Com o sistema nervoso. Então, o neurônio, né? Todo mundo conhece, né? Ele basicamente é uma célula que transmite informação, ela recebe informações de várias outras células, né? E transmite essa informação para uma outra célula, tá? De fato, a inspiração das redes neurais artificiais foram os neurônios biológicos. Mas elas são muito simplificadas perto dos neurônios. Então, não é, na minha opinião, justo você comparar redes neurais artificiais com redes de neurônios biológicos. É muito distinto, tá? A ideia básica foi que
numa rede neural artificial, quando a gente vê, por exemplo, é comum ver desenhos como esse, a gente vê essas bolinhas, né, que representam os neurônios artificiais. Mas a gente pode abstrair, na verdade, essas bolinhas, elas são equações. São equações que modelam o neurônio de um jeito muito, mas muito simples mesmo, tá? Então, não é justo a gente comparar com as redes biológicas, que são muito mais poderosas, tá? Bom, como que a gente pode entender a rede neural artificial? Usando o mesmo enfoque intuitivo que eu apresentei há pouco, né? Então, suponho que eu tenho um conjunto de dados, né, que eu tenho esses quatro exemplos, né, 0 e 0, né, as duas entradas de um exemplo seria classe 1, né, 1 e 1 é classe 2 e assim por diante, né? E aí eu quero classificar esses dados, né? Então, com um jeito de fazer isso é eu definir, então, ó, aqui estão os quatro pontos do espaço de dados, né? Um jeito de eu definir isso é definir uma reta que vai separar as duas regiões de decisão, né? A equação da reta, eu posso escrever, ela não é uma forma usual, né, que a gente está acostumado lá na matemática simples, mas eu posso escrever dessa forma. Pego um dado, por exemplo, 1, coloco no x1, né, e x1 aqui é 0. Coloco no x1, o x2 é 1, né, e aí eu vou ter os valores de x1 e x2. Se eu tiver pesos, né, que esses pesos são definidos pelo algoritmo, eu vou ter uma reta, né? Quer dizer o quê? Que todo ponto, se eu pegar essa equação, né, eu posso escrever ela dessa forma também. Em vez de chamar zero, aqui eu chamo de U. Se eu tiver um ponto que está em cima da reta, que é zero, desculpa, ele está em cima da reta. Então, se eu pegar x1 e x2 para esses valores de peso, eu estou em cima da reta. Se eu tiver positivo, eu estou do lado da reta. Se eu tiver com essa equação negativa, eu estou do outro lado. Então, por exemplo, se eu pegar esses pontos, colocar nessa equação para esses pesos, eu vou ter um valor positivo. Então, quer dizer que eu vou classificar como classe 2. Se os valores que eu peguei, por exemplo, esse ponto aqui, está dando negativo, a classe é 1. Então, qualquer ponto da região, eu coloco naquela equação e eu tenho se é positivo ou negativo. Se for positivo, eu vou associar com uma classe, se for negativo, com a outra. Então, é a mesma noção que a gente viu anteriormente. Eu estou definindo uma fronteira de decisão, só que eu defino através de uma reta, tá? Que é dada por essa equação, tá? Se tiver positivo, é uma classe, se tiver negativo, de outra. Esse tipo de classificador é chamado perceptron. Mudando os pesos, eu mudo, é claro, o caso da reta. Tá? Bom, o que é interessante é que essa mesma equação, se eu considerar três atributos, então eu teria três termos aqui, eu teria uma equação de plano. Então, olha, se eu quero separar, por exemplo, a sala que você está em dois, eu preciso usar um plano, se eu quero separar em dois. Essa equação é a equação de um plano. Se eu tiver n dimensões, por exemplo, 4, eu não consigo, é claro, visualizar. Mas eu tenho ainda uma figura geométrica, a gente chama hiperplano, que é dado por essa equação, essa mesma equação. Então, é a mesma equação. Então, qual que é a ideia? Pega os dados, coloca na equação, vê se é positivo ou negativo, eu tenho a classe. Tá? É muito simples. Esse é um neurônio. É um neurônio. O perceptron é um neurônio artificial. Então, as redes neurais, elas usam essa regra simples. Fazem essa equação, né? Então, aqui a gente vê os pesos, e eu coloco os números aqui, tá? E aí ela vai me dar um valor. Por exemplo, no caso aqui, positivo ou negativo, 1 ou 0, né? 1 ou menos 1 aqui no caso, tá? Então, isso aqui, na verdade, é essa equação, tá? Bom, aí você pode se perguntar, bom, tudo bem, eu consigo fazer isso, mas eu preciso definir quais são os pesos, correto? Para separar corretamente os dados. Aí que está o tal do algoritmo de aprendizado. O que é o algoritmo de aprendizado? Ele busca pesos que vão separar melhor a base de dados.
A ideia é mais ou menos essa. Eu começo com peso aleatório e vejo se essa reta, que é definida pela equação, ela separa os dados corretamente. Um dado, por exemplo. Suponha que esse dado deveria estar do lado de lá e ele está do lado de cá, eu movo ele. Então, eu uso uma equação como essa que dou uma adição aqui. Esse aqui é um passo que a gente chama taxa de aprendizado. Aqui é o erro entre o que eu quero e o que eu tenho. E aqui é a entrada. Tá? Então, basicamente, aplicando essa regra para cada um dos pontos, né, eu vou tendo ajuste até que eu consiga provar que isso, matematicamente, eu provo que ele vai convergir. Se esses dados forem separáveis, né? Se eu conseguir, de fato, separar através de uma reta. Então, basicamente, é isso o processo de aprendizado de uma rede neural. Ele vai mudando os pesos até achar um conjunto de pesos que separa da melhor maneira possível o conjunto de dados nas classes que eu quero, né? Que foi dado no banco de dados que eu tenho. Tá? Na verdade, generalizando a regra, isso é um processo de otimização. Então, por exemplo, se eu tivesse o erro aqui que eu quero, né, o erro na base de dados, né, por exemplo, quanto eu acertei, quanto que eu errei na base de dados, basicamente eu começo num ponto e aplicando uma regra, que na verdade a gente chama a regra do gradiente descendente, que no fundo é, acha a inclinação dessa superfície, aplica, dá um passo na direção que minimiza o erro, né? Que é muito semelhante a você estar numa montanha, você quer chegar no ponto mais baixo. O que se faz? Dá um passo na inclinação, né? A inclinação, nesse caso, é chamado gradiente, é o vetor gradiente. Vocês lembram lá de cálculo, tá? E aí você vai fazendo isso para cada ponto, né? Até você esperar chegar lá na região mais baixa, tá? É claro que isso implica uma série de problemas. Por exemplo, se eu tiver várias regiões baixas, ele vai ficar preso no chamado ótimo local, e de fato as redes neurais, como outros métodos, eles não necessariamente acham a melhor solução, mas eles acham uma solução bastante interessante. E aí a regra é parecida com essa que eu apresentei anteriormente. Tá? Então, a cada instante, eu apresento um exemplo, corrijo o peso. Apresento um exemplo, corrijo o peso. E vou fazendo isso até que um critério de convergência seja alcançado. Então, o algoritmo ele faz isso. Novamente, você tem algoritmos que... implementações já, né, disso na literatura, que vocês podem usar, programas, mas basicamente quando eu falo, estou treinando uma rede neural, o que eu estou fazendo? Eu chamo um conjunto de pesos que melhor classifica aquele espaço. Tá? Bom, uma rede neural, na verdade, não é só um neurônio, são vários neurônios, mas a ideia básica é o seguinte, eu gero camadas de neurônios. E aí, quando eu calculo, usando aquela equação que a gente viu, eu calculo a saída, eu pego as saídas dessa camada e aplico na entrada de outra. Então, eu não vou ter mais uma reta só. Cada neurônio vai gerar uma reta. Mas quando eu tenho esse neurônio, eu estou combinando essas várias retas para formar regiões de decisões mais complexas. Então, isso é muito interessante, porque eu vou fazendo transformações não lineares, né, através dessas equações simples, de tal forma a classificar o meu exemplo da maneira que eu quero. Tá? Bom, essas camadas aqui, eu posso dispor em várias camadas, né, elas têm vários papéis, por exemplo, transformar a dimensão. Né, mas eu vou mostrar aqui um exemplo bastante interessante, né, que vocês podem depois aí brincando um pouquinho, ele chama Playground do TensorFlow. Tá? Deixa eu mostrar aqui. Ó, que mostra bem essa ideia. Tá? Então, por exemplo, uma rede neural, eu tenho que dizer... Então, vocês podem depois procurar em Playground TensorFlow e ver essa visualização. É claro que essa visualização dá para fazer com duas dimensões. Então, imagina que eu tenho esse conjunto de dados, eu quero gerar a separação entre eles. E aí,
a rede neural, ela tem, eu posso definir vários neurônios e várias camadas. E aí, um erro que muita gente tem quando não conhece, é falar quantos neurônios e quantas camadas eu tenho. Repara que, para alguns problemas, eu posso dizer. E se eu não posso dizer, pelo menos eu posso falar qual é o efeito de aumentar os neurônios ou diminuir. Por exemplo, se eu tenho dados assim, eu sei que com um único neurônio eu consigo resolver. Tá? Então, por exemplo, aqui ó, eu controlo o número de camadas. Aqui está dizendo que eu tenho duas entradas e uma única saída, um único neurônio. E aí eu posso aqui mudar taxa de aprendizado, outros parâmetros que eu não vou entrar em detalhe, e treinar. Olha que interessante. Tá? O que aconteceu aqui? Ó? Vou inicializar de novo. Ele começa... Aqui, deixa eu dar reset. Ó. Ele começou aqui, ó, os pesos. E aí, quando ele treinou, olha lá, ele ajustou. É claro que aqui está rapidinho, né? Então dá para ver que a separação aqui foi muito rápida. Então aqui ele achou essa fronteira de decisão, ou seja, ajustando esses pesos aqui, de tal forma a classificar isso corretamente. Se eu mudar a base, ó, por exemplo, aqui é claro que um neurônio eu não consigo mais. Né? Olha, repara que ele nem consegue achar aí, né? Que ele está... deixa eu começar de novo. Perdido aqui, tá? Mas se eu colocar uma camada de neurônios, ó, vou colocar 4 neurônios. Ó. Olha lá, a região de decisão tem que estar separando. Olha que interessante. O que ele está fazendo aqui? Esses neurônios estão gerando retas. Ó. São essas, dados por aqueles pesos. Esse neurônio aqui, na saída, está combinando essas retas para gerar essa superfície de decisão. Tá? Então, basicamente, mudando o número de neurônios, o número de camadas, eu posso separar qualquer problema. Né? Às vezes, o número de neurônios não vai ser suficiente. Né? Então, o que eu tenho que fazer? Eu tenho que parar e aumentar o número de neurônios ou camadas, né? Para tornar cada vez mais preciso essa separação. Estou falando rápido, por causa que não tem tempo muito aqui, mas vocês podem depois estar brincando um pouquinho para ver qual que é o efeito da taxa de aprendizado, mudar o neurônio, etc. Então, na verdade, quem já trabalhou com rede neural, não é que eu não tenha parâmetros para escolher, né? Que eu falo, olha, eu uso, geralmente você treina com parâmetro default, né, do classificador, mas não é que eu não tenha é aleatório. Na verdade, essas coisas que eu escolho têm pesos, tá? Tem funções importantes, tá? Bom, o algoritmo para treinar é o mesmo do gradiente descendente. Ele só usa uma ideia que é chamada backpropagation, que ele propaga o erro para trás. Então, para ajustar os pesos, então basicamente apresenta uma entrada quando eu estou treinando e eu tenho uma saída, e aí eu tenho o erro, né? Por exemplo, ó, era para dar tanto, era um, está dando meio. Eu propago esse erro para trás e vou ajustando esses pesos. Esse algoritmo, ele é usado, muito utilizado, inclusive em aprendizado profundo, deep learning e assim por diante. Tá? Eu não vou entrar em detalhes sobre isso aqui, mas se vocês olharem esse aplicativo, chama Quick Draw, talvez alguns conheçam, é muito interessante. Ele tenta descobrir o que você está desenhando num determinado momento. Ele usa uma rede neural. E aí ele usa os dados que as pessoas estão brincando para poder treinar o modelo. Então, basicamente, o que a Google está fazendo aí? Gerando conjuntos de dados enormes conforme você vai inserindo lá e usa esses dados depois para treinar o modelo e classificar. É muito isso acontece, tá? Quando você está colocando dados lá no Facebook, no Netflix, aonde for, você está gerando dados para eles, para depois eles aperfeiçoarem os modelos. Né? Bom, quando você tem imagens, eu tenho um problema. A rede neural, eu posso, são números. Eu poderia, a princípio, pegar uma imagem e transformar ela, né, ponto por ponto, cada ponto é um número, né, equivalente à cor,
e apresentar para essa rede neural. Só que ela vai ter problemas se eu fizer isso, né? Essa, eu pego uma matriz, transformo num vetor, né? Vou andando linha a linha, ó, e vou colocando na rede neural. Só que eu teria problemas em fazer isso. Por quê? Porque se eu mudar um pouquinho aqui, por exemplo, porque eu estou tentando determinar um dígito escrito, um número escrito, mudei um pouquinho, inclinei um pouquinho, ela não consegue aprender mais. Porque não é que não consegue aprender, é muito difícil ela aprender. Então, qual que é o enfoque que se usa quando você tem imagens? O enfoque que você usa, você pega uma imagem e extrai características dessa imagem. Por exemplo, eu posso contar aqui o número de pontos brancos e pontos cinzas aqui e usar como uma entrada. É claro que tem características muito mais sofisticadas, né? E muita gente que trabalha com visão, né, computacional, estuda as melhores maneiras de extrair. Bom, recentemente, uns 10 anos, né, começou a se popularizar muito uma rede neural que você extrai essas características de forma automática. E é chamada rede neural convolucional, que é basicamente o que se usa quando você fala muito em aprendizado profundo, deep learning e assim por diante. Então, o que é o deep learning, na maneira mais comum? É uma rede neural convolucional, que é basicamente a rede neural que a gente viu, só que ela tem muitas camadas, geralmente. Quer dizer, não é muitas, é geralmente mais de duas, né? E tem um outro detalhe. Geralmente, ele usa, de vez em pegar os dados da entrada, receber todos os dados de uma vez, ele usa uma camada chamada convolucional, que é basicamente pegar a imagem e varrendo ela e colocando os dados numéricos nessas redes. E aí, basicamente, essas redes elas vão fazendo transformações usando os neurônios da maneira como a gente viu. Claro que tem alguns detalhes que eu estou pulando aqui, né? Mas isso é o deep learning, tá? Que tem tido um enorme sucesso numa série de aplicações. Então, na verdade, apesar de ser complexo, às vezes você tem redes com milhões de bilhões de neurônios, né, artificiais, que são aquelas equações básicas que a gente já viu. Tá? Então, essas redes, por exemplo, elas conseguiram um sucesso enorme na parte visual. Então, por exemplo, tinha uma competição, né, chamada ImageNet, que eles pegavam um conjunto enorme de classes, por exemplo, 1.000 classes, né, falar para eles, olha, tem um cachorro, tem um gato nessa imagem, e milhares de imagens, né, e tentava treinar classificadores para resolver esse problema. E aqui está o erro, né? Então, por exemplo, em 2010, o enfoque de aprendizado que ganhou, ele tinha um erro de 28%. Aqui começou a entrar redes neurais convolucionais, vários modelos, alguns da Google, etc., né? E aí começou a cair essa taxa, e hoje em dia, a partir de 2015, já estava no nível de 3,57, que era menor que o nível que um ser humano, né? Não sei como que eles pegaram, se é um ser humano comum, um especialista, conseguia classificar essas imagens. Então, são resultados bastante impressionantes mesmo, né? E a gente vê isso no nosso dia a dia, né? Quando a gente vê o Google, etc., fazendo classificação de imagens, etc., né? Só que essas redes eram redes bastante grandes, né? Como a gente vê. E aí, essas redes estão por trás de a maior parte dessas tecnologias que a gente vê aqui, que geram fake, imagens fake. Então, por exemplo, essas imagens aqui são imagens fake, nessas pessoas não existem. Tá? Foram geradas por uma rede. Aqui, basicamente, são redes neurais. Só que aí, às vezes, eles usam algumas estratégias. Por exemplo, eles pegam uma rede para competir com a outra. Então, uma rede tenta enganar a outra. Basicamente, é assim que é feito. Essas redes são chamadas adversariais. Tá? Então, basicamente, uma rede tenta classificar imagem e outra tenta falsificar as imagens. Então, uma classifica que você está certo ou está errado e a outra tenta falsificar.
Então, você tem duas redes competindo e aí você acaba gerando imagens como aquela da Mona Lisa e assim por diante. Então, essas redes têm tido bastante sucesso ao longo dos últimos anos. Tá? E eu falei aqui muito do problema de classificação, mas eu posso usar, por exemplo, métodos como redes neurais, etc., para fazer regressão. Por exemplo, a gente muito conhece a regressão linear, mas, por exemplo, a rede neural ela faz um outro tipo de regressão. Qual que é a diferença da classificação? De vez da a saída ser um valor discreto, por exemplo, classe 1, classe 2, ela vai me dar na regressão um valor contínuo. Então, esse é um problema que pode ser usado em aprendizado de máquina. Tem muitos problemas que são de regressão. E tem problemas, outros tipos de problemas, que são chamados clusterização, tá? Que basicamente a gente não tem a classe desejada. O que a gente tenta fazer é agrupar dados. Mas isso também é uma outra classe de problemas que eu não vou entrar em detalhe aqui, né? Claro que tem muita coisa, só que o que eu queria dizer aqui, né, que eu tentei mostrar, é que as ideias por trás são bastante intuitivas e não são tão complexas, tá? É claro que a gente tem que tomar cuidado com o uso, por exemplo, como no caso de redes neurais, como se acerta os parâmetros de neurônios, etc., né? Mas as ideias não são complexas, é isso que eu queria dizer. Hoje em dia está muito fácil utilizar, né? Eu faço um paralelo que, para mim, está chegando no nível que chega a estatística. Hoje em dia, você quer, claro, aplicar estatística, você vai no Excel, sei lá, no MATLAB, onde for, você aplica os métodos, né? E já tem a resposta, né? Agora, do mesmo jeito da estatística, você deve saber o que está por trás, senão você vai usar incorretamente. Então, essa é uma mensagem que eu queria deixar. Apesar de ser muito fácil utilizar, a gente tem que tomar um pouco de cuidado e tentar entender um pouco o que está fazendo para não fazer coisa errada, do mesmo jeito da estatística. Mas você tem, por exemplo, ferramentas como o ECA, que você pega a base de dados, você não precisa saber nada de programação, né? E você consegue fazer a classificação. Ou, mais comum hoje em dia, quem sabe um pouco de programação, por exemplo, em Python, você tem bibliotecas muito poderosas, como o Scikit-learn, que fazem praticamente tudo. Às vezes, num comando, você consegue chamar e treinar uma rede convolucional, né? É muito fácil de utilizar, mas tem que tomar cuidado. Tem bibliografia, os sites desses aplicativos são muito bons. Tá? Eu estou dando alguns, mas existem vários outros. Então, dá para estudar por eles. Tem esse livro aqui, que também eu acho, para quem quer aprender um pouquinho na prática, é bem interessante. Tá? E se quer um pouquinho mais de teoria, tem um outro livro do pessoal aqui, mais de São Carlos, da Federal também de São Carlos, da USP, que é Inteligência Artificial, né? Também é um livro bastante interessante, mas é uma abordagem menos prática do que esse que está aqui. Tá? Bom, eu não vou entrar em detalhe muito, né? Mas a gente tem aqui trabalhado com vários problemas. Eu, cinco minutinhos, só paciência, tá, pessoal? Eu espero não estar estourando a paciência de vocês. No nosso grupo aqui, eu não falei muito, né? Porque acho que a ideia não era essa, mas a gente trabalha aqui com outros métodos de otimização, são chamados métodos meta-heurísticos, e um deles é os algoritmos genéticos, que basicamente é você ter, de vez, por exemplo, no problema lá do gradiente descendente, você tinha um ponto, suponha que eu estou subindo, né? E eu vou tentando subir, eu começo com vários pontos, né? Isso é semelhante, a inspiração é a evolução por seleção natural, né? Não vou entrar muito em detalhe, mas basicamente o que você faz, você avalia esses pontos, né? De vez em começar com um, você começa com vários, é uma população de pontos, e aí você seleciona alguns, baseado, por exemplo, na qualidade, né, dessas soluções,
E aí você reproduz, muda um pouquinho alguns, por exemplo, muda o valor um pouquinho, e aí você vai tendo, vai repetindo esse ciclo, né? Então, esses chamados algoritmos genéticos. E a gente tem usado com uma série de problemas. Alguns envolvem aprendizado de máquina, outros não. Então, por exemplo, um problema que a gente estudou no passado aqui é a adaptabilidade do código genético. Então, é se perguntar o porquê que o código genético é da maneira que a gente está acostumado a ver, né? Que é, para cada código, sequência de três aminoácidos, né? Por que que você tem, sequência de três nucleotídeos, por que que você tem um determinado aminoácido? Por que, por exemplo, o UA é a leucina e não a serina, né? Quando a gente olha, para tentar entender o porquê que ele é assim, né? A gente olha esse código, né? A gente já vê uma robustez. Quando a gente vê propriedades físico-químicas, por exemplo, a polaridade, a gente vê que tem mais robustez ainda. Por exemplo, se eu mudar aqui do C para o A, eu continuo com o mesmo, aminoácido. Se eu mudar, por exemplo, aqui do A para o U, eu tenho um aminoácido que tem uma propriedade, de polaridade muito semelhante. Então, basicamente, aparenta que esse código evoluiu, né? Evoluiu para ficasse robusto a erros, né? E aí, uma coisa que a gente faz é tentar usar algoritmos genéticos para buscar outros códigos para mostrar que esse código de fato é robusto. Então, esse é um exemplo de otimização. Algoritmos genéticos também podem ser usados para treinar as redes neurais e para achar pesos em problemas que você não pode aplicar backpropagation, por exemplo, né? Ou, estou falando rápido aqui, para achar os parâmetros. Lembra que eu falei que achar parâmetro de redes neurais é uma coisa complicada. Então, a gente tem usado esses algoritmos, né, para otimizar os atributos que a rede neural recebe e a arquitetura que vai ser classificada. Tá? Então, esse, de vez em você tentar lá por tentativa e erro, você usaria um algoritmo genético. E, por fim, as redes neurais e outros métodos, como as florestas aleatórias, elas têm um problema que é grave. Em algumas aplicações, apesar de elas terem respostas excelentes, né, para os diversos problemas, tem um problema que a interpretabilidade, você explicar por que que ela tomou uma decisão, é um problema sério. Esse é um problema que está sendo muito tratado atualmente. Então, por exemplo, imagina a situação no hospital. Eu uso uma rede neural, por exemplo, para detectar se o paciente deve ser ou não operado. E aí eu falo assim: olha, eu entrei com os dados do paciente, ela me deu a resposta. Aí eu falo para o médico: a rede neural está dizendo que sim. Provavelmente o médico não vai usar, porque ele vai falar: qual que é o. Por que que ela tomou essa decisão? Aí eu venho e começo a explicar. Pela matemática lá, pelos pesos, etc. Ele não vai gostar disso, né? Então, métodos como redes neurais, elas perdem em interpretabilidade. Árvores de decisões são boas em interpretabilidade, apesar de ter, em geral, respostas inferiores às redes neurais ou às florestas aleatórias, porque é fácil explicar. Então, uma coisa que a gente tem feito no nosso grupo é usar algoritmos genéticos para tentar explicar exemplos particulares de decisões tomadas por redes neurais. Basicamente, o algoritmo genético gera dados artificiais que são usados para treinar um modelo interpretável com uma decisão que explica aquela decisão em particular. E aí você vai ter explicações como essa, por exemplo. Olha, eu falo que tem câncer se, por exemplo, a área afetada é menor que tanto, o perímetro está em tal faixa e assim por diante. É muito mais fácil de explicar do que usando uma rede neural. Então, pessoal, essa parte eu falei, claro, rápido, tá? Porque é o tempo, né? Mas era só para ter uma ideia aqui de algumas coisas que a gente faz aqui. Aqui estão meu e-mail, meu contato. Fico disponível aí para
responder a perguntas e também em outras oportunidades aí para, se vocês quiserem escrever, etc., também falar do que a gente está fazendo aqui, tá? Então, era mais ou menos isso aí, Sérgio. Estou aberto a perguntas, tá? Obrigado, Renato. Vamos esperar aí perguntas. Bom, aproveitando, tá? Que exatamente. O Vesec colocou que eu estava anotando. Deixa eu começar fazendo a primeira pergunta, enquanto os participantes se animam. Você já fez alguma aplicação de inteligência artificial, redes neurais em química, não? Então, o mais perto que a gente chegou, a gente teve o problema da estrutura terciária, né, das proteínas, né? É um problema que é antigo também para a área de IA, né? Se tenta usar algoritmos. Eu tive alunos que já aplicaram a IA, né, para tentar usar a estrutura terciária, né? Então, basicamente, pega a estrutura primária, né, e tenta determinar a estrutura terciária. Então, isso é um problema de otimização, né? É claro que, hoje em dia, o enfoque por algoritmo genético, né, é um enfoque que você não parte de nada, nenhum conhecimento, né? É só das equações de energia, etc., né? Então, a gente tratou do problema de docking também, né, entre proteínas. Então, esses são alguns exemplos. E o problema da proximidade, né, do código genético. Na verdade, tem um outro que teve uma aluna de mestrado, que acho que é bem interessante também. Hoje em dia, você tem ali a criação de códigos chamados estendidos, né, que você basicamente você modifica o código para, por exemplo, incorporar novos aminoácidos, né, para fazer, por exemplo, marcadores em drogas ou em sistemas biológicos, ou mesmo mudar ali um determinado aminoácido artificial. E aí, o enfoque comum, né, deixa eu só mostrar aqui, né, é você pegar. Você pega nesses o código genético, né? E você pega deixa eu chegar lá. Você pega geralmente aqueles códons que são menos utilizados, então você vai ter uma frequência dos códons, né? E aí você substitui aquele códon menos utilizado por um aminoácido novo, né? Mas isso pode trazer alguns problemas, tá? Então, uma coisa que a gente fez foi buscar melhores alternativas, né, usando a ideia de robustez, né? Por exemplo, se depois aquele aminoácido, se o códon muda, o que que vai acontecer, né? Então, a gente, por exemplo, eu tive uma aluna que trabalhou, né, nessa linha. Então, os trabalhos foram mais nessa linha aqui, pelo que eu estou lembrando agora, viu, Sérgio? Ah, tá, obrigado. Muito obrigado. Interessante, muito interessante. Vamos ver aqui no chat se alguém tem mais alguma, alguém tem outras perguntas. Ah, sim, o Agnaldo tá escrevendo. Agnaldo é professor em Bauru. Parabéns, Renato, pela palestra. Você poderia falar sobre a correlação entre os dados obtidos experimentalmente e a qualidade dos resultados obtidos numa rede neural? Bom, esse é um problema seríssimo, né? Porque quando a gente. Que é o problema, né? Pensando do ponto de vista aqui um pouco mais teórico, né? Deixa eu pegar aqui uma base de dados, né? O problema é que eu posso. Deixa eu pegar aqui. Por exemplo, eu posso pegar esse conjunto de dados, né? E eu, a hora que eu treinei ele, eu ajusto ele, né, perfeitamente aos dados, tá? Só que quando eu
vou aplicar ele na prática, os resultados não são bons. Né? A gente chama isso de overfitting, né? O sobreajuste da rede neural, né? Ou do aprendizado de máquina de maneira geral. Então, é aquela coisa, você decora tanto os dados, na prática seria isso, que você não consegue generalizar o conhecimento para o problema real. E esse é um problema seríssimo em redes neurais e aprendizado de máquina de maneira geral. O que você faz? Você tem uma série de... Esse também é um bom tópico, que acho que eu não falei, né? Mas quando você avalia, você tem uma série de passos que geralmente você usa para tentar validar isso, né? Ver se erro de generalização é baixo ou grande ou pequeno. Uma ideia é, por exemplo, em vez de eu usar todo o conjunto para treinar o modelo, eu uso uma parte dele, por exemplo, até o 20 aqui, para treinar e testo de 21 a 25. Né? Então, esse é o chamado erro de classificação no conjunto de teste. Eu posso fazer outras coisas, por exemplo, eu faço chamada validação cruzada. Para não ficar dependente, ó, de repente, aqueles dados que eu usei, os últimos, eram os fáceis. E os que eu usei para treinar os difíceis. Então, o resultado vai ser bom. Então, o que eu posso fazer também? Eu posso repetir o treinamento várias vezes, mudando os dados que eu uso para treinar e para testar. Isso é chamado validação cruzada. Então, existe uma série de técnicas para validar os resultados e para também medidas para ver se está bom ou ruim. E essas medidas, elas dependem muito do problema. Por exemplo, no problema lá do... Eu vou detectar câncer, né? Eu estou mais interessado em acertar se tem, de fato, câncer do que não tem. Tá? Então, eu tenho medidas como sensibilidade, especificidade, que veem essas relações. Né? Então, agora, uma dica muito importante, tá? Que eu posso falar. O básico, o mais importante em tudo isso é o conjunto de dados. Tá? Se você não tem conjuntos de dados que são expressivos para o seu problema, você pode até conseguir resultados bons, mas provavelmente eles não representam o problema, eles não vão conseguir generalizar. E isso é como a gente faz também no aprendizado. Se você viu, por exemplo, dados de um tipo só, você não vai conseguir generalizar para outro. Então, a coisa mais importante que é quando você vai trabalhar com aprendizado de máquina é a base de dados. É como você trata essa base, prepara, escolhe os atributos mais relevantes, né? Isso é o mais importante. Tá? Então, Aguinaldo, espero que eu tenha respondido a sua pergunta aí. Tá? Sérgio. Pelo YouTube ainda está tendo resposta. Ah, tá. Foi isso. Mas se tiver alguma outra pergunta lá, eu já respondo. Eu ia aproveitar até o que você estava falando, vou até fazer um comentário. Tem muita gente utilizando deep learning em estudos de produtos naturais e usa dados de espectrometria de massas. Então, gera um número muito grande de espectros e consegue elucidar algumas estruturas até bem difíceis de a gente conseguir elucidar se fosse fazer normalmente o tratamento desses dados, né? O que eu noto, o que o pessoal tem levado muito em consideração, acho que vem de encontro com aquilo que você comentou, é sobre a qualidade da anotação dos espectros. Se você está anotando corretamente, para começar a ter uma quantidade de dados que estão muito corretos no início, né, para que você tenha uma rede bem treinada depois. Eu acho que é isso. Era disso que você estava comentando. Né?
Isso, esse é um outro ponto, né? Não, uma é a quantidade de dados. Por exemplo, os dados têm que estar equilibrados. Por exemplo, se você tem dados só de uma classe, poucos dados de uma classe e muitos dados de outra. Mas esse ponto que você disse é muito importante, é a rotulação dos dados. Porque quando eu vou treinar, eu preciso saber o dado, o desejado, né? Qual que é o valor que eu tenho desejado. E um especialista tem que fazer isso, né? E é muito interessante porque hoje em dia essas empresas grandes, elas acabam contratando gente para fazer isso, para fazer a rotulação. Então, às vezes, elas têm bases enormes e ela contrata gente só para falar. Por exemplo, às vezes ela pega uma imagem, né, que são coisas simples, né, e contrata gente para fazer isso. Mas é claro que se alguém induziu erro ali, vai ter erro na classificação. Às vezes ela faz isso indiretamente. Por exemplo, quando você valida lá, que tem aquelas figurinhas lá, que você tem que falar, olha, mostra aí onde que estão as pontes, né? Mostra onde que está, né? Tem um método de segurança assim, né? Indiretamente você está fazendo esse tipo de coisa, tá? Você está ajudando ela, às vezes pode acontecer, né? De estar treinando ali. Então você tem várias situações nesse sentido. Mas você tem toda a razão. Se você a qualidade das saídas desejadas, o especialista, né, não é boa. Então o especialista é muito importante. O IA, ela não faz nada sem especialista. Sem especialista determinar quem, que atributos eu devo olhar e a base de dados, né? Em especial a rotulação também. Muito bom. Posso fazer uma pergunta? Opa! Indo para um campo mais geral, que a gente está acostumado a lidar com números, né, dados do dia a dia, mas para o lado mais geral, a aplicação da IA em outras áreas, pensando em economia, decisões políticas, etc. Como que está a aplicação disso, se eu estou viajando na maionese? Não, hoje ela está assim em muito, está em tudo praticamente, né? Assim, não precisa ser número a entrada. Na verdade, a rede neural ela pede número, porque são equações. Mas eu posso converter outros valores para número. A princípio, eu posso converter qualquer coisa para número, né? Porque o binário, por exemplo, do computador, né? Mas, por exemplo, se eu tiver falar assim, olha, a cor é vermelha, verde e amarela, eu posso usar três números, um, dois e três para isso, né? Então, eu posso aplicar para qualquer área, mas assim, tem em todas as áreas, economia tem muito. Então, em finanças, por exemplo, você tem muitos desses bots, esses robôs aí, investindo em bolsa de valor, né? Então, ele está investindo, é IA que está investindo. No seu dia a dia, você está usando cartão de crédito, por exemplo, né? Muitas vezes é uma IA primeiro que vai fazer esse screening inicial, né? Se você fez a operação correta ou não fez, né? Você no carro, você vê que você teve um problema sério, né? De produção de carro, né? Na pandemia aí, por causa que faltou chip, né? Hoje em dia você tem milhares de chips num carro. E vários, alguns deles, claro, nos carros modernos, são IA, estão rodando IA. Então, por exemplo, o sistema de frenagem, né, para não deslizar, etc., tem muitos deles são IA, a parte de injeção eletrônica, etc. Então, assim, tá, Paulo, tá numa enormidade de lugares, né? Eu, assim, para te falar, não daria para falar tudo. E aí, a gente pode se perguntar o porquê que está em tudo isso. Porque, ó, a rede neural é uma coisa antiga, já não é nova, né? Teve avanços, etc. Mas as técnicas, essas técnicas, elas são já conhecidas. O que aconteceu foi isso que eu falei. Basicamente, começou a ter muito dado, e aí essas empresas grandes começaram a utilizar e disponibilizar códigos abertos. E aí você começou a ter várias outras aplicações. Então você tem nas mais variadas áreas. Eu acho, como eu falei, eu acho que vai virar um pouco como a estatística, né? Claro que a estatística é muito mais relevante, né? Mas daqui a pouco você vai estar usando. Olha, preciso de um problema que eu uso estatística, né?
vai ter um problema que eu preciso de usar IA. E aí você vai lá, aplica lá, faz do mesmo jeito que você faz no Excel lá e aplica. Então, o número de aplicações é enorme, é muito grande mesmo. Tá? Não sei se eu te respondi a pergunta. Obrigado. É algo que eu não falei, né? É a perspectiva, né? Então, primeira coisa, tá? Tira da cabeça que é algo onisciente, né? Que vai dominar o mundo, destruir o mundo, etc. Não, é muito limitado. Você vê que são aplicações muito específicas. Se vai destruir o mundo, eu já não sei, tá? E é outro detalhe, tá? Mas não da maneira como a gente está pensando, que é o onisciente, etc. Talvez possa ter alguma coisa. Já teve vários pesquisadores, Stephen Hawking, o Elon Musk, né, falaram do perigo da IA, etc. Né? Mas se for algo perigoso, vai ser uma aplicação incorreta. Né? Sei lá, de você dar respostas erradas ou utilizar recursos, né, naturais de maneira errada, né, comandado por uma IA. Né? Então, você pode ter isso, mas a gente tem que tirar... Não chegou nesse nível ainda que a gente tem daquela ideia do futuro. Né? Eu costumo brincar, né, naquele filme de 2001, né, que a gente tinha aquela IA lá, que ela era super. Né? Você tem IA que responde daquela maneira, etc., mas não que tem sentimento, etc., como aqui. Então, tá louco, 2001 passou, né? E o filme lá ficou, né? Então, ainda tá longe ainda daquilo. Tá? Não sei se vai acontecer, mas eu acredito que não daquela maneira. Tá? Obrigado. Bom, eu tenho mais uma pergunta, tá? Já que o pessoal não está se animando a fazer pergunta, eu tenho mais uma pergunta. Tem um livro bem antigo, tá? Tão antigo que era da época que o Rock mexia com redes neurais, tá? Faz bastante tempo. Um livro sobre aplicação de redes neurais em química. E lá tinha aplicação em alimentos, particularmente em vinhos. Eu lembro a aplicação em vinhos e óleos, tá? E como nós estamos num polo cervejeiro, Ribeirão Preto é famoso pelas várias 9 microcervejarias, você conhece alguma aplicação em... alguma aplicação recente na indústria de bebidas? Você falou, eu fui lembrar agora, você vê como minha cabeça está lá. É que a gente é muito comum, às vezes as pessoas vêm, nos procuram, né, falar, tem uma aplicação muito comum aqui na medicina, tal, né? Então eu já trabalhei com várias aplicações, mas lá no passado, mas muito passado mesmo, eu não vou falar quanto, tá? A gente aplicou numa naquela época chamava língua eletrônica, né? Tem o nariz também, né? O nariz artificial, a língua artificial. E, basicamente, a ideia era essa que você está falando. Então, não lembro se no caso lá era para classificação de café. Eu não vou lembrar direito, tá? Mas, basicamente, você tinha vários sensores, né? Aí você sabe mais do que eu aí, né? Você colocava no líquido, né? E aí, eu acho que era 7 sensores, alguma coisa assim, né? Que pegavam propriedades distintas, né? E esses aí gerava uma base de dados, né? E aí essa base de dados a gente usava para classificar. Então você tinha, mas eu já vi para vinho, já vi para café. Você vai ter inúmeras aplicações, mas essa com certeza é uma aplicação, né? A parte de espectros, né? Classificação de espectros, você tem uma enormidade. Eu não tenho muitas aplicações pensadas de química, né? Mas eu sei que tem muitas aplicações. Eu sei que o Ronaldo, né, Prati, ele vai falar aí, eu vi, tá na palestra, né? É uma pessoa de IA. Tem o Kiles também, que são pessoas de IA. E o Ronaldo, se eu não me engano, ele vai fazer uma revisão aí meio bibliográfica, né, sobre a área. Então, ele deve falar de várias aplicações ali.
Interessante, obrigado. Também é usado para detectar falsificações, né? Não só classificar, mas detectar falsificações também, né? Em produtos alimentícios. Sim. Com certeza, com certeza. Né? Você tem hoje em dia muitas. O que é mais. Que eu acho que era um problema que se tinha, né? Que era um problema a se resolver, que era o problema da visão. Né? Por isso que eu falei muito de imagens e tal, né? Que era um problema difícil. Outro problema, que é muito difícil, era texto. E hoje em dia a gente já vê essas aplicações no dia a dia, por causa. Principalmente dessas redes convolucionais aí, né? Mas tem outros métodos também bons, né, para isso. Mas são dois problemas que não é que resolveu, mas assim chegou num nível que se pode usar. Então você tem o tradutor, geração de textos artificiais, né? Então eu estava, por exemplo, no congresso 2 semanas e eles mostraram lá de vez da pessoa escrever o texto de notícia, a geração artificial, né? Então é muito interessante esse tipo de coisa, né? Mas então é um problema de processamento de linguagem natural. Essas são aplicações principais, mas você com certeza tem aplicações em diversas outras áreas. Tá certo, obrigado. Inclusive, é um problema de falsificação de artigos científicos, né? Isso. Gerados por IA. Tem, eu já li várias notícias. Esse é o problema que nós vamos ter que enfrentar, né? Porque Sim. vai ter aí IA escrevendo artigo, né? É um problema sério, né? Esse é um problema sério daqui a pouco, né? Obrigado, Renato. Alguém teria mais alguma pergunta para fazer para o Renato? Não se acanhem, quem está assistindo pelo YouTube, pode fazer, porque eu transmito para o Renato. Renato, a sua palestra foi tão clara que ninguém ficou com dúvidas. Fico Nem feliz. o pessoal do Google Meet, nem o pessoal do YouTube. Eu Parabéns. tentei algo bem básico, viu, Sérgio? Você espera que tenha Sim. atendido aí uma gama geral aí, né? E claro. Sim, foi uma introdução excelente. Obrigado. Parabenizo Muito. vocês aí pela iniciativa aí, tá? Obrigado, muito obrigado. Obrigado, Renato, por ter aceito o convite pela brilhante apresentação. Muito obrigado mesmo. Obrigado, Bom, Renato. Parabéns. então encerramos por aqui a sessão de hoje da Sétima Escola de Química Computacional e continuaremos amanhã às 10h30 da. Perfeito? Tchau, pessoal. Até amanhã, então. Até logo.